Como é bom comprar no supermercado Dietrich, onde você pode confiar. Produtos de qualidade e ótimos preços. Carne fresca, pão quentinho e tudo que você e sua família precisam para comer bem, gastando pouco. Você encontra no supermercado Dietrich. Associação Cultural, Coral Ecumênico de Tapes, é o coral que nós registramos, tornando ele oficial como coral, que agora nós temos registro, como diz aqui nesse cartaz. Este coral era o antigo coral que nós resgatamos e conseguimos tornar ele um coral oficial. E nós estamos fazendo a ronda, que todos os anos era feita pelos outros componentes desse mesmo coral. E então, em nome de todos os componentes do coral e os que estão aqui presentes, eu quero agradecer também a oportunidade de poder falar e desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo a todos.